Monkey Bars, equipamento de exercícios com argolas de ginástica. Este é um exemplo de exercícios nas argolas. Agarrar firmemente as argolas com as mãos. Inclinar o tronco para trás até os braços ficarem esticados. Voltar à posição inicial, puxando as argolas para si e levando o tronco. O abdominal deve permanecer contraído em toda a fase do exercício.